Olá pessoal, saudações zootécnicas, tudo bem? Videozinho rapidinho e um vídeo didático para vocês entenderem, pessoal, qual é a lógica quando a gente diz que nós queremos trabalhar com culturas perenes, adaptadas ao clima semiárido, quer dizer, com baixa demanda hídrica e resilientes, alto valor nutricional e produtivas. Eu vou mostrar para você de forma fácil. Hoje é dia 19 de maio de 2022. Eu estou falando do Tabuleiro do Norte, Ceará. As chuvas por aqui pegaram um pouquinho de fevereiro e a partir daí é que tocou. Eu vou mostrar para vocês aí agora a precipitação nessa área que nós estamos aqui, que é na unidade da Mata Branca 3. E eu vou mostrar para vocês, gente, o que eu estou falando tem sentido. E uma das coisas que nós estamos trabalhando, pensando na cultura com essas características, é porque ela é mais segura para produzir. Ela diminui as operações de maquinário, porque eu só faço o plantio uma vez só. Que é o caso aqui que nós começamos a plantar essa área, que foi a palma, em fevereiro desse ano. Então nós estamos aqui com a palma com 90 dias e nós temos plantas como a Ponunça e também o Andropogon, que está plantado aqui também. E várias carreiras aqui nós temos o feijão guandu taipeiro e o feijão guandu petróleo. Na mesma época que eu comecei a plantar a palma, o meu vizinho começou a plantar milho. Uma cultura temporária, de ciclo relativamente curto, 90, 100 dias. E que nesse período nós tivemos a mesma precipitação. Vocês vão ver que é meu vizinho. E eu queria mostrar para vocês, pessoal, o milho deles. E agora eu vou mostrar para vocês. O milho dele, ele fez conforme todo mundo faz. Ele plantou a primeira vez, pessoal, perdeu. E ele plantou a segunda vez. E o milho tá desse jeito aqui. Pessoal, aí é que eu quero dizer para vocês. O risco de se estar produzindo milho, mesmo sorgo, que é uma cultura mais adaptada sim ao semiárido, demanda menos água para o seu ciclo de desenvolvimento, existe risco, porque existem os veranicos, existe a má distribuição de chuvas. Pessoal, na mesma época que ele implantou esse milho, eu implantei essa área com todas essas culturas que eu estou falando para vocês. E essa cultura aqui, todas elas, o guandu, ela é semi-perene, ela vai ficar uns 3 anos aqui pelo menos. Mas o resto é cultura perene, gente. É de trato, colheita, o resto da vida, sem precisar replantar mais. O meu vizinho, a produção dele aqui vai ser muito. Se eu chuto aqui, não dá 10, tá 10 toneladas. Não chega a 10 toneladas por hectare. Um custo elevado, um material de péssima qualidade. Isso eu estou falando, gente, tudo em sequeiro, claro. Foi irrigado todo mundo. Aqui é sequeiro. Aqui é sequeiro. Vai botar o gado para comer a palhada. O solo vai ficar exposto durante 5, 6 meses. E eu vou mostrar para vocês, durante o verão, como vai estar essa área e como vai estar essa área. E aí é o que eu chamo de ciclo da pobreza. Isso aqui é o ciclo da pobreza. A coisa se repete, nada muda e vai empobrecendo o solo, o agricultor não consegue ganhar dinheiro e o inverno bom vem, o ruim vem dois e assim você não sai do canto. Vocês vão acompanhar comigo. Culturas perenes, culturas temporárias. Produzido, gente, lado a lado, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Eu acho que fica bem didático para vocês verem a lógica do que nós estamos trabalhando, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê um like, compartilhe suas redes sociais, aperte o sininho e também, se quiser contribuir com 2, 4, 5 mil reais, aperta no valeuzinho aqui que a gente vai continuar com nossa pesquisa. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. Grande abraço, saudações zootécnicas. Tchau, tchau.